Estamos vivendo um cataclisma do fim dos tempos, como aquele mencionado na suposta carta de um extraterrestre? Oi, eu sou a Josi, e se você é novo aqui no canal, você deve estar se perguntando de que carta que ela está falando. Há alguns meses, eu trouxe aqui no canal um relato de um senhor, né, que teve contato com extraterrestres. E junto com esse relato, ele nos mostrou uma suposta carta onde tinha uma mensagem de extraterrestre. E por que eu voltei a tocar no assunto? Alguns de vocês que acompanham o canal mandaram mensagem por direct lá no meu Instagram e também alguns fizeram comentário no vídeo que eu mostro o relato do Sr. Casella e vocês associaram com esse momento da pandemia que estamos vivendo agora. E na carta dizia o seguinte: os OVNIs na antiguidade, o blackout em Nova York. Que missão cumprem? A grande catástrofe. Bases extraterrestres. Naves acidentadas. Estamos em véspera de um grande cataclisma cósmico e seremos advertidos antes da grande catástrofe. As humanidades irmãs de outros planetas tentarão nos salvar. Entrarão oficialmente em nossas principais cidades e anunciarão o perigo que nos aguarda. Mas se continuarmos com as explosões atômicas, vícios de todas as espécies, classe de maldade e guerras, a catástrofe será inevitável. Bom, agora nós vamos relacionar o que está escrito nessa carta com o que estamos vivendo agora em 2020. Os OVNIs na Antiguidade, o blackout em Nova York. Bom, ouvimos relatos desde os primórdios da humanidade sobre OVNIs no planeta Terra, né? E o que seria esse blackout em Nova York? Algum tempo atrás seria inimaginável pensar nisso, mas se a gente associar a esse momento que nós estamos vivendo agora, o epicentro do coronavírus é em Nova York, então é bem fácil de correlacionar com a carta, né? Vamos agora à segunda linha da mensagem. Que missão cumprem? A grande catástrofe. Bases extraterrestres, naves acidentadas. O que seria a grande catástrofe? A pandemia. Muitas mortes, covas coletivas. Não dá para dizer que não é um momento difícil que a gente está vivendo. E nessa mensagem, meio que já era previsto tudo isso, né? E quando a carta faz menção a naves acidentadas, para você que curte a ufologia, você que acompanha mesmo sobre o assunto, não é difícil de você encontrar vídeos aí pela internet relatando luzes estranhas no céu, pessoas dizendo que enxergaram disco voador, tá cada vez mais comum. Agora vamos para a próxima linha. Estamos em véspera de um grande cataclisma cósmico e seremos advertidos antes da grande catástrofe. Bom, primeiro eu vou falar o que seria cataclisma. Cataclisma, modificação significativa na organização de uma sociedade. E a gente não está vivendo uma espécie de cataclisma? Sim, isso aí afetou a vida de todos nós de alguma forma. Aqui na próxima linha. As humanidades irmãs e outros planetas tentarão nos salvar. Entrarão oficialmente em nossas principais cidades e anunciarão o perigo que nos aguarda. Inclusive, a NASA divulgou recentemente que eles estão fazendo estudos, já faziam estudos há muito tempo sobre esse assunto de OVNIs, de extraterrestres, esse tipo de coisa. Como eu citei nesse vídeo aqui, se você não viu, dá uma olhadinha lá. E eu acredito que os Estados Unidos sabem muito mais do que eles deixam claro para nós. Como aconteceu com a China também, que sabiam disso tudo e demoraram para tomar uma atitude. E isso acabou afetando, infelizmente, o mundo todo aí nessa situação. Acabou piorando e a pandemia cada vez está aumentando e quase ficando sem controle. E o que diz aqui na próxima linha? Mas se continuarmos com as explosões atômicas, vícios de todas as espécies,
classes de maldade e guerras, a catástrofe será inevitável. Aí quando fala de explosões atômicas, me leva a refletir sobre a Coreia do Norte, a grande inimiga aí, né, dos Estados Unidos, que é sabido que a Coreia do Norte tem uma bomba 16 vezes mais potente do que a bomba que destruiu Hiroshima e Nagasaki. Então, é uma coisa assustadora. Sobre vícios e maldade, não precisa nem eu falar, né? Basta você ligar a TV. Sobre guerra, nem se fala. O Oriente Médio vive em guerra há séculos. Bom, e para finalizar o vídeo, eu vou deixar o Sr. Casella com a principal mensagem repassada por extraterrestres. Mensagem principal é para sermos um por todos e todos por um. Parar com as brigas, parar com as guerras, que eles adentrarão aqui oficialmente para ajudarmos-nos, para resgatar os deles. E caso contrário, pereceremos todos juntos. Então não se deve usar o semelhante, a mensagem que ele deixou, de escada na vida para ficar rico. Né? Que a riqueza você não leva para lugar nenhum, que é para nós sermos um por todos.